Sair da inadimplência é uma prioridade para muitos brasileiros. Por isso, milhares de pessoas devem aderir à proposta de bancos e financeiras que oferecem a antecipação da restituição do imposto de renda. Aqueles que pretendem solicitar o benefício devem pesquisar bastante, viu, antes de tomar qualquer decisão. Altair já fez a declaração do imposto de renda esse ano, mas como tem algumas contas em atraso, decidiu que vai pedir antecipação do crédito. Estou precisando, aí eu estou ganhando dinheiro lá, por que não? Essa é uma alternativa dada por muitas instituições financeiras para acabar com a espera e receber o valor antes do prazo estipulado pelo governo. Para quem possui dívidas com juros altos, como as do cartão de crédito e as do cheque especial, a proposta pode ser um alívio. No entanto, é preciso cautela para analisar as taxas ofertadas. Na média, os juros mensais que incidem sobre antecipação variam entre 2% e 3,5%. E o prazo para o pagamento chega a quase um ano. Quando o contribuinte tem uma dívida com juro alto e o juro cobrado da antecipação for menor, compensa ele pegar esse dinheiro emprestado. Ele quita a dívida com juro maior e fica com débito com juro menor. Então ele sai ganhando no final. Com o período de crise e a inadimplência em alta, muitas pessoas têm utilizado esta antecipação para pagar algum tipo de conta que ficou em atraso. E a procura por este tipo de crédito tem aumentado bastante nos últimos anos. Essa cooperativa financeira faz antecipações para associados e também futuros clientes. Nos últimos 5 anos, a procura por esse tipo de crédito aumentou quase 30%, segundo a diretora executiva. Em virtude de todo o cenário econômico, né, o cenário que nós estamos passando, já enfrentamos em 2016, e principalmente em virtude do primeiro trimestre, as despesas são muito altas. É o período de maior fluxo de despesa de todo brasileiro. Então, em virtude disso, em virtude também da crise financeira que nós vivemos, a demanda aumentou bastante. O prazo para a entrega da declaração do imposto de renda vai até o dia 28 de abril. Já o início dos pagamentos das restituições está previsto para 16 de junho. Além de considerar os juros, o especialista alerta que é preciso ter certeza de que a declaração entregue está inteiramente correta. Tem que ser um bem planejado, bem pensado, para que ele aplique adequadamente o dinheiro e ele tenha condição de saldar seu compromisso ao final, ou com a devolução do imposto de renda, ou com outro dinheiro, caso dê algum problema com a restituição do imposto de renda.